Oi, turminha! Agora na nossa aula de Natureza e Sociedade nós vamos revisar mais um pouquinho sobre os seres vivos e sobre os elementos não vivos, tá? E a professora vai aproveitar o mural aqui atrás, tá bom? Você vai olhar nesse mural aqui, vou até abaixar um pouquinho para você ver a menininha lá em cima. Quais desses aqui são seres vivos? Vocês sabem, a professora já ensinou para vocês no semestre passado que os seres vivos são aqueles que respiram, né? Que nascem, que crescem, que reproduz e que quando tá bem velhinho mesmo, morre, né? Então, o que nós temos aqui que é ser vivo? Nós temos o menino e a menina. Muito bem. O que mais que nós temos aqui que é ser vivo? As flores, isso, porque as flores são as plantas crescem, né? Ficam bonitas, depois elas murcham e morrem. E nós temos também os animais, nós temos animais que respiram, né? Aqui eu tenho uma borboleta. Agora nós vamos ver outros elementos que não são seres vivos, são elementos que não são vivos. Por exemplo, a escola, né? A escola ou a casa é um elemento não vivo. Por quê? Porque ela não nasce, ela não cresce, né? Ela não envelhece e nem morre. A pipa também. A pipa é um elemento não vivo. Não é vivo. Por quê? Porque ele não nasce, não cresce, não reproduz. Não é mesmo? Se eu pegar aqui, eu tenho algum objeto. Esse aqui é um elemento não vivo. Não vivo, ele não é vivo. Esse lápis, essa caneta não é um elemento vivo. Esse copo de água não é um elemento vivo. Então vocês viram a diferença? Por quê? Porque esses objetos, essas coisas, eles não respiram igual eu, igual você, tá bom? Então você vai lá no seu livrinho de Natureza e Sociedade, vai abrir na página 118 e você vai pintar, tá? Lá tá pedindo para você pintar, enumerar, né, os elementos, enumere a cena de acordo com a legenda. Por exemplo, a nuvem. A nuvem é um ser vivo? Não. Então você vai colocar número 2. Número 2 é elemento não vivo, número 1 é ser vivo, tá bom? Eu pede ajuda pra mamãe aí pra te orientar, tá bom? E do outro lado, você vai recortar de jornais e revistas a figura de um animal e vai colar aqui, e a figura de um vegetal e vai colar aqui. Combinado? E eu vou aguardar, tá bom? Faz com capricho, com carinho a sua atividade, para que ela fique bem bonita. Fique a atividade mais bonita da sala, tá bom? Um beijo, meus amores. Até a próxima aula.